Bem duro. Deu certo, não? Olha só, meus amigos, tô até suando. Vim aqui dizer para vocês que quando vocês comerem um trem feito com pinhão, vocês valorizam, viu? Valoriza, porque dá muito trabalho tirar os bichinhos de dentro da casca. Por quê? Tem que tirar muito quente, porque a casca ainda fica mole, aí você tem que cortar a pontinha e espremer aqui na bundinha. Então, você espreme aqui pro trem sair aqui. Certo? E sem pôr a boca, né, pessoal? É disso que eu tô falando. Aí me disseram pra usar o descascador de alho. Usei, quase espremi meu dedo umas duas vezes aqui. E maceta tudo o fundo e o pinhão não sai inteiro. Então, o melhor jeito que eu achei foi queimando os dedos.
e tirando com uma faquinha. Não achei fácil. Da próxima vez que meu marido quiser comer esse trem, eu vou comprar descascado já e sinto muito. Agora eu vou cuidar desses, né? Porque já tá aqui, já tá cozido, não tem o que fazer com 1 quilo de pinhão. Mas para fazer um pão de meio quilo de farinha, eu preciso de 25 pinhão descascado, que é só o que eu vou fazer aqui agora. E o resto, meu marido vai comer do jeitinho que ele gosta. Nunca mais eu vou comprar pinhão com casca. Fica a dica. Ah, que trem difícil. Pelo amor de Deus, como dá trabalho descascar esse trem. Ó, gente, tá aqui a quantidade que eu preciso para fazer o pão. Ainda sobrou esse monte todo e ficou toda a casca aqui. Olha, o que eu achei mais fácil foi cortar os dois lados com uma tesoura, né? Corta aqui a pontinha. Tira aqui o fundo e aí tira uma lateral e depois com a faquinha você vai descascando conforme no vídeo, tá bom? Não é fácil, meus dedos estão tudo aqui cheio de casca, doído, mas é isso aí. O restante, turma, eu tô fazendo um teste, né, de congelamento e meu marido vai comer naturalmente como ele gosta mesmo, tá bom? É As pessoas isso vão aí. comer? Não posso ir apertando com a boca até o negócio sair. Então, minha gente, a turma que tem experiência aí, por favor, como é que descasca esse trem aqui de uma maneira higiênica que outras pessoas possam comer também?